Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Stephanie Taylor, como vocês me conhecem. Bom, eu demorei esse tempo todo sem gravar vídeo, por quê? Porque, gente, eu tava na Parnaíba, tava viajando, tava tendo prova, tava com muita correria. Então, deixa o seu like, se inscreva no canal e a gente vai fazer slime. Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, então eu vou mostrar os ingredientes. A gente precisa de cola, espuma de barbear para ficar fluffy e o ativador. Como eu não tenho água boricada, eu estou usando amaciante, tá bom, pessoal? Isso também. Então vamos começar. Primeiro eu vou começar colocando a cola branca. Coca-Cola aqui. Bom, gente. Tá bom. Eu coloquei a cola. Agora vamos ativar. Peraí. Agora vamos colocar a espuma de barbear. Tá bom. Agora nós vamos mexer. Agora vamos colocar o ativador. Gente, pessoal, agora tem que colocar o ativador e a gente tem que ir aos poucos, porque senão se você colocar tudo aí, ele vai ficar tipo, se não prestar, né? Aí ele vai dando ponto, ó. Ó, tá vendo que ele vai ficar mais, ó, ele vai dando ponto. Consistência, vocês podem ver. Pronto, agora vai dando a consistência. Ó, gente, como é que fica? Tá desgrudando aqui, pote, ó. E vou colocar mais um pouco. O segredo é mexer, gente. Ó, como é que ele vai ficando, ó. Ele vai ficando desgrudando, ó, o pote. Até dar o ponto de pegar na mão. Gente, ó, você vai botando, ó, e quando tiver mais ou menos nesse ponto, você já pode mexer um pouquinho. Ele vai estar grudando um pouco, mas é normal, gente. Aí você testa, ó, ele vai, ó. Pessoal, eu vou lavar minha mão e já já eu volto, tá? Bom, pessoal, não tá muito bom ainda. Eu tenho que colocar mais um pouquinho de ativador. Eu vou colocar só mais um pouquinho. Só pra ir dando ponto. Porque se colocar muito, a sua slime já era. Ó, gente, como é que ela tá ficando. Ó, ela fica se desgrudando, ó. Aí que dá o ponto. Fica se desgrudando, ó, do potezinho. Ó. Ó. Ela fica querendo sair do pote. E aí, ó. Se colocar demais. Ai, gente. Olha como é que fica bem. Ó. Ai, não tá bom ainda. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ele ficou muito satisfatório. Ó, gente. Ele fica
grudando um pouco, mas quando você mistura, ele fica se acostumando com a sua mão, ó. Um beijo e tchau, tchau! Ah, gente, esqueci de uma coisinha de falar pra vocês. Deixa o seu like, se inscreva no canal. E, gente, na próxima semana eu vou fazer um vídeo da Baby Life, da papinha dela, que vocês vão amar, gente, a receita. Então, um beijão, tchau, tchau!